Temos o local ideal para passar o Natal na companhia de família, na companhia dos amigos e de todos aqueles que ao longo deste período vão fazer do espaço do castelo um espaço muito convidativo e muito, muito bonito, certamente. O Castelo Encantado será uma oferta para as nossas crianças. Vamos ter peças de teatro, momentos musicais, o carrossel e todos os elementos que são dinâmicos e que as crianças podem visitar, nomeadamente o Polo Norte, a Casinha do Pai Natal, que são espaços agradáveis para as crianças estarem.